Meus amores, aqui é a Gique, ó. Eu fiquei sabendo que aqui no Rio Grande do Sul a galera gosta muito de pagode. Então, ó, dá o play aí. Então não me vê chorar, resolveu desistir, me deixar. Hoje, olha, tem uma atração muito especial que é diretamente da Rocinha. Um tempo que fiquei jogada. Conhecendo essa voz? É ela mesmo, Chica, pagode da Chica. Chica, seja bem-vinda mais uma vez a Porto Alegre. Os gaúchos adoram quando você vem para aqui. Na verdade, não só os gaúchos, gente. Essa menina, ela ganhou assim, ó, uma proporção no Brasil inteiro que foi super rápido, né, Chica? Conta um pouquinho pra gente, assim, da tua trajetória. Gente, prazer, eu me chamo Chica. Sou lá da favela da Rocinha, do Rio de Janeiro. Inclusive, esse mês de setembro tá fazendo um ano de carreira, assim, porque foi o mês que a gente começou a fazer show. Então, em 2022, a gente começou com o Pagode da Gica, colocou o Pagode da Gica na rua. E agora, esse mês de setembro, a gente tá completando um ano de show de Pagode da Gica e tudo mais. E conta pra nós o que que vem de novidade, o que que o pessoal que gosta da Gica, o que que pode esperar agora pra esse aniversário, né?